Vai começar a convocação que todo mundo esperava. E tem lugar pra tudo que é jogador, hein? O Fominha, os que adoram uma tática. E até os que ficam na banheira. O pessoal do banco é a chance de vocês. E aquele que organiza o meio de campo, claro, esse bate um bolão. Afinal, aqui não tem favoritos. E aí, bora apostar? Quina de São João, prêmio estimado em 130 milhões. E não acumula. Sorteio 23 de junho. Para a sorte, somos todos jogadores. Loterias Caixa.